Nerve Travel te apresenta 12 grandes shows intitulado Regresso à Raiz, com o inconfundível Rei de Furaná, Zacarinha Reinaldo, diretamente de Cabo Verde. Sábado, dia 7 de abril, 1999, na Main Street, na ao meu building, com o Rosinha Restaurante, naquele salão mais grande, Le Dipa Trás. E sábado, dia 14 de abril, na Sur Club Cabo Verdeano, na Canarket, 12 grandes shows que nunca pude perder, com Zacarinha Reinaldo, diretamente de Cabo Verde, o conjunto ao vivo. Para mais informações, chama Nerve Travel para 508-996-1332. Nerve Travel, voa alto, na preço mais barato.